Queimanga, olha quem apareceu aqui. Meu machão de Madagascar, cara. Fazia tempo que eu não via a galera ali no caroço da manga, mas e aí, cara? Olha o barulho. O que você quer aqui? O que você quer aqui? Hein, senhor Samba? Tá todo macio que tomou banho hoje, né, Sambinha? Barataiada